Olá pessoal, e aí, tudo bem? Hoje nós vamos recordar alguns comerciais que fizeram muito sucesso nas décadas de 70 e 80. Revejam aí e matem a saudade. Eu sou o Luiz Pedro do canal Sempre Jovem 40+. E se você ainda não está inscrito em nosso canal, não se esqueça de se inscrever e clicar aí no sininho para receber as atualizações. E vamos a partir de agora relembrar alguns desses comerciais que marcaram a época. Revejam. Senhor Ricardo, qual a fórmula da água? Chokito, professora. O quê? Leite condensado caramelizado com flocos crocantes, coberto com delicioso chocolate Nestlé. É, deu água na boca, mas não vai sair na hora do recreio. Legal, assim não preciso dividir meu Chokito com ninguém. Chokito faz o lanche mais gostoso. Chokito é da Nestlé. Gerson, cérebro do time campeão do mundo de 70. Você que sempre fumou, por que Vila Rica? É difícil dizer porque se gosta de um bom cigarro, certo? Eu gosto de Vila Rica porque ele é gostoso, suave e não irrita a garganta. Olha a cor deste fumo, e o filtro longo suaviza mesmo. Por que pagar mais caro se o Vila me dá tudo aquilo que eu quero de um bom cigarro? Gosto de levar vantagem em tudo, certo? Leve vantagem você também. Leve Vila Rica. Peão, acorda que hoje o dia vai ser puxado. Você precisa se alimentar bem. Você não quer ser titular? Então tem que crescer e treinar muito. Mas é que eu treino! Capitão do time é assim mesmo. Minha seleção, será que eles me chamam? É claro. Já tô até vendo. Bom com vitaminas, pra quem vai crescer muito na vida. Oh pai, valeu. Primavera, primavera, sou a menina primavera. Meu papel é trazer a vocês o papel primavera. Primavera é super macio. Primavera, papel primavera. Calói Cross Extra. Extra pneus. Extra agilidade. Extra frenagem. Extra quadro. Calói Cross Extra. Comandos em ação orgulhosamente apresentam as novas aventuras de Falcon. Ataque da águia selvagem, posto de comando, linha de fogo, safari na África, helicóptero de resgate, missão impossível e comandos no mar. Junto com Falcon vamos enfrentar os maiores perigos, mas Falcon é o herói de verdade e está preparado para vencer. Falcon! Não perca as novas aventuras de Falcon, mais um brinquedo emocionante da Estrela. Numa folha qualquer eu desenho um sol amarelo. Com costas retas é fácil fazer um castelo. Corro lápis em torno da mão e me dou uma luva. E se faço chover com dois riscos sem um guarda-chuva. Um pinguinho de tinta cai num pedacinho azul do papel. Num instante imagino uma linda gaivota a voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva. Norte e sul, tem um barco à vela, branco navegando. É tanto céu e mar, num beijo azul. Faber Castell, sua companhia para escrever, desenhar e pintar. Ô, Mônica, sua mãe sabia que eu vinha? Que surpresa! E daí? Estava faltando elefante no nosso almoço. É mesmo? Pra dar mais cor, mais sabor na comida. Ele é concentrado, rende mais. Ai, que coincidência! Eu também trouxe um elefante espremido, vermelhinho e gostosão pra usar. Extrato de tomate elefante, o elefante mais amado do Brasil. Calma, Mônica, primeiro as visitas. Fernando. Que novidade é essa, senhor Fernando? É da nova coleção U.S. Top. Bonita. Modelo novo, Fernando? Sim, senhor. Gostei. Camisas U.S. Top. O mundo trata melhor quem se veste bem. Bonita camisa, Fernandinho. Muito obrigado. A do senhor também é linda. E aí, mataram a saudade? Eu espero que sim. Se vocês tiverem sugestões de comerciais que vocês ainda se lembrem, coloquem aí nos comentários que nós vamos pesquisar e ver se conseguimos para mostrar a vocês. Ok? Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!